Saudações pessoal, daqui quem fala é o MinerSiro, trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft para vocês e hoje estamos aqui para continuar aqui com a construção do moinho do Lucio. Eu não sei se estou a pronunciar da forma correta, mas enfim, vamos aqui para continuar. Nós no vídeo, no primeiro vídeo, na primeira parte, nós já fizemos toda a base de pedra que nós iremos precisar para fazer o moinho, e neste vídeo nós vamos começar a trabalhar com a parte da madeira, podemos dizer assim, ok? Vamos começar a mexer nessa parte de madeira aqui do moinho. Assim, vamos então lá começar com este moinhozinho pequenino, fácil de construir e que não gasta assim tanto recurso. Vai gastar um pouquinho, tudo assim, o grande de madeira de pinheiro, mas fora isso, não vai gastar muita coisa. Bom, como é pequeno, irei fazer os 4 lados em vídeo, ainda que é para vocês conseguirem acompanhar melhor cada um dos passos. Bom, para a primeira parte, as primeiras marcações da madeira, vocês vão fazer o seguinte: vocês vão se posicionar de frente para qualquer um dos lados. Neste caso, eu estou aqui na frente, que seria o local onde vai ter a porta, mas pode ser em qualquer um dos lados. Por exemplo, aqui, à meia, porque nós vamos ter que me repetir as marcações dos 4 lados. Bom, daqui, ó, eu vou vir aqui, estou vendo, não tem estes espaços em aberto. Vou vir aqui, vou colocar dois blocos de pinheiro, atrás dele coloco um virado para dentro e aqui em cima vou colocar mais dois. Ok, vamos começar por estas marcações, uma coisinha de cada vez. Vamos fazer a mesma coisa aqui, aqui e aqui. Estão vendo? Uma partezinha de cada vez para ficar mais fácil vocês entenderem. Bom, aqui, ó, deste lado, vamos fazer a mesma coisa, estou vendo que tem estes passozinho aqui aberto. Um, dois, um aqui atrás, um, dois, vamos ver o trás, ele fica a ver meio que esta parte de zona aqui virada para o lado de dentro. Vamos repetir aqui, ui, vai, vamos repetir aqui, ui, vai, assim, ó, vamos fazer agora aqui deste lado, já fizemos dois lados, faltam os outros dois. Agora coloca aqui, isso, só falta aqui deste lado, vai, sim, e terminamos estas primeiras marcações. A ver, são simples. As primeiras marcações foram simples. Bom, agora, eu venho aqui para lá dentro, porque então vamos ter que fazer o seguinte: vamos ter que vir aqui e retirar este bloco aqui, ó. A ver, este blocozinho aqui, que eu, na verdade, a ver, este blocozinho aqui, ó. A ver que ficou virado para o lado dentro. Que agora que eu vi que ele ficou na direção errada. Ele também é para ficar aqui, ó, virado para baixo. A ver, aqui, ó. Este também tem que ficar virado para baixo. Este sim, para ver agora. Ver aqui acima, para ver acima deste bloco, é que ele tem que ficar virado para o lado. Então, ver, tem aqui um bloco de pedra, vocês colocam acima. Ui, meu Deus do céu, quebrei, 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 quebrei. Pega ali e volta, pega. Eu tirei o bloco errado. Coloca, coloca, pega aqui. Para ver aqui, para ver neste pilarzinho, que é bem no meio, tem aqui 3 blocos de madeira. É aqui que o bloco ele tem que ficar virado para o lado de dentro, ok? Desculpa pelo erro, mas também não foi algo difícil de corrigir. Agora, vamos fazer o seguinte: vamos mostrar aqui, ó. Estão a ver aqui olhando de cima, agora não tem este blocozinho aqui virado para o lado de dentro. Vocês vão adicionar mais 15 blocos acima deste. Ora, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Estão a ver 15 blocos, vão levar lá para cima mesmo, ok? Vamos lá para cima. Vamos fazer isso aí dos 4 lados. Agora, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 e 5. 15 blocos aqui, ok? Vamos fazer isto aqui, ó, dos 4 lados. Bom, agora, com estes 4 lados aqui levantados, vocês vão fazer o seguinte: aqui no meio, vocês vão colocar um tronco aqui virado para cima. Estão vendo? Tem este alçapãozinho aqui. Vocês vão colocar aqui em cima um de cada lado virado para cima, ok? Um aqui de cada lado virado para cima, assim. E agora aqui em cima vocês vão juntar, estão vendo? Aqui, ó, desta forma. Enquanto aqui, ó, colocamos dois na vertical, aqui na linha de cima nós colocamos uma linha na horizontal. Agora, daqui do centro, vocês vão subir mais uma coluna até cá em cima, ok? Exceto no último bloco, ok? Vão levantar uma coluna até o último bloco e chegando aqui, mais uma linha na horizontal. Pula um para baixo e colocam mais dois blocozinhos ali, ok? Vou fazer os outros 3 lados para vocês entenderem. Do centro, vocês vão levantar até ficar faltar um. Depois em cima, vocês juntam, tá vendo? Desta forma, pulam um bloco e na linha de baixo voltam a juntar. Só que
Aqui na linha de baixo não é assim, é assim mesmo, ok? Só que na linha de cima é que é tudo na horizontal. Vamos colocar aqui, ó, junta aqui, aqui e aqui. Esta é basicamente a altura que vai chegar o vosso moinho. Claro que ainda tem um pouquinho a mais por causa do telhado, mas estão a ver, o telhado é feito para aqui acima, então só vai ter aqui um pouquinho a mais. Esta é a altura principal do vosso moinho. E agora, ainda com a madeira, vamos para tentar já arrumar com ela. Vamos fazer o seguinte: vocês vão ver onde é que vai ficar, onde é que está a vossa porta, basicamente na entrada do moinho. Ela está aqui deste lado. Então, como a porta ela está aqui deste lado, eu vou vir aqui em cima, ok? Aqui em cima e puxar 5 blocos. 1, 2, 3, 4 e 5, ok? 5 blocos para aqui. Agora, dos outros 3 lados, coloco apenas um, ok? Aquele ali é porque vai ser onde se vai apoiar a hélice. Agora, aqui na frente, nós colocamos um botão de pinheiro na frente de cada um. E os últimos detalhes aqui com a madeira. Deixa eu ver aqui, estou a ver onde tem este bloco aqui na vertical. Vão colocar aqui, ó, mais um para cada lado, só que virado aqui para a frente. Aqui, ó, dos quatro lados, estou a ver que não tem a pedrazita. E temos aqui a pedra no início. Vocês colocaram dois aqui, colocaram horizontal e começaram a levantar. A ver, é nestes dois aqui que vocês colocaram ali na vertical. Okay? Vamos colocar ali mais dois blocos. E agora aqui, ó, no centro. Não, nestes troncos ficaram virados para a frente, vocês vão colocar o botão de pinheiro. A parte, ó, aqui com o tronco de pinheiro está arrumada, nós não iremos precisar mais dele. Bom, próximo passo, vamos pegar aqui nas escadas de pinheiro. Vamos começar, estão a ver, a fazer estes detalhezinhos aqui do moinho. Nestas colunas estão aqui, ó, viradas para cima, estão a ver, na primeira linha. Vocês vão colocar escada de pinheiro, estão a ver, virada para o tronco ali atrás. Escada de pinheiro. Na linha de cima, vocês vão colocar laje, ok? Enquanto na linha de baixo foi a escada, em cima é laje. Vendo? Desta forma. E agora, vocês vão fazer o seguinte. Vão ver aqui, ó, onde tem esta laje. Vocês vão pular um bloco. Mas como assim um bloco? Como aqui, ó, tem um meio bloco de espaçamento, aqui vocês vão deixar meio também. Vocês vão colocar neste bloco aqui de cima, na linha de cima. Já deixando aqui, vão ver, um bloco de espaço meio aqui e meio aqui. Agora colocam uma laje aqui em cima e vão ver, e vão subindo em formato de escada. Estão a ver que encaixam certinho ali com aqueles detalhes. Vamos fazer isto aqui dos quatro lados. Ok, ó. Coloca aqui e coloca aqui. Agora a mesma coisa aqui descendo. Faltam dois lados. Vamos fazer estes dois lados aqui também. Coloca aqui e coloca aqui. E agora este último lado aqui, aqui e aqui. Aqui, vamos lá ver os quatro lados feitos. Agora, vocês vão fazer o seguinte: com uma escada de pinheiro, vão colocar aqui, ó, bem no centro, okay? Uma escada de pinheiro bem no centro, que entre estes dois troncos de pinheiro, vamos colocar mais uma aqui e mais uma aqui. Dos lados, vocês vão colocar um bloco, okay? Vamos colocar aqui um bloco de cada um dos lados. E agora vamos contornar os blocos com o alçapão de pinheiro, okay? Vamos contorná-los ali com o alçapão de pinheiro. Aqui, aqui e aqui, sim, vamos colocar aqui também, vamos colocar aqui também. Vão ver os quatro lados circundados, vamos dizer assim. E agora um último detalhe que é o seguinte, vocês vão ver aqui, ó, onde tem bloco, vocês pulam o bloco do meio, onde tem bloco, vocês vão colocar dois passos, ok? Eu não sei quais foram as plantas que ele utilizou dos três lados, porque não deu para ver, só deu para ver a parte da frente. Eu consegui fazer muito, porque além de ser fácil e com marcações bem simples, ela era muito simétrica. Então o que eu fazia de um lado era exatamente igual dos outros três, só que as plantas que ele colocou ali nos vasos eu não consegui perceber. Eu só vi que ele colocou aqui, ó, uma muda de bétula e uma rosa. Os outros vasos, os seis vasos, eu não sei que plantas é que eram, mas então eu vou meio que seguir a mesma mesmo estilo. Vão ver a muda de perto do lado esquerdo e a papoila do lado direito. Se vocês quiserem, podem colocar outras plantas, ok? Vocês podem colocar ali qualquer uma, vai depender do vosso gosto, ok? Fica a critério de vocês, ok? E antes de encerrar este vídeo, vamos só fazer aqui os telhados, estes primeiros telhados aqui, para ver estes pedacinhos aqui de telhado. Bom, vocês vão fazer o seguinte: como é que vocês vão, onde é que vocês vão colocar este primeiro telhado? Ah, na verdade tem mais uma, okay, desculpa, tem mais um detalhe, tem um aqui com o tronco, que ela vai ficar aqui na linha acima, por aqui na linha acima,
das plantas. Eu quase esqueci desse detalhe, ok? Quase esqueci desse detalhe. Vamos colocar aqui e bom, está feito, está feito. Agora sim, não tem mais nada com a madeira de pinheiro. Bom, para fazer o telhado, vou colocar aqui no bloco, vou ver aqui, ó, seguindo a mesma linha, vou ver aqui esta linha aqui, ó, em que se junta, vocês vão colocar um bloco de cada lado, vendo aqui e aqui. Agora em baixo, escada invertida e escada aqui atrás, ok? Escada invertida e atrás. Vai, vai. Aqui, ó, vamos fazer a mesma coisa aqui, ó, dos quatro lados, coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui e aqui. Vou colocar aqui também. Vamos ver, e pronto, com esta primeira base, agora é só ir levantando o telhado da forma típica. Estão a ver? Uma escada aqui, uma escada aqui, ok? Uma aqui, agora um bloco, bloco, aquele esquema bem típico, ok? Bem fácil. Agora, chegando aqui, vocês vão colocar escada invertida. Em baixo vão colocar um alçapão de pinheiro. E agora aqui em cima é o seguinte, bloco, escada aqui, agora bloco, escada e escada. Agora aqui em cima desta escada tem uma laje e mais uma laje. Agora é só repetir, vão ver este detalhadozinho aqui dos outros três lados, ok? Mas então é isso, neste vídeo eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e tchau!